Vai, bom dia. Bom dia. Bom dia. Soba, bom dia. Ok, obrigado. Bom dia, bom dia. Bom dia, chef. Bom dia. Bom dia. Bom dia, mana? Rapidu. Lagi. Bom dia. Ok, hello, chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel Linh Philip Vlog cuộc sống ở châu Phi. Và các bạn, ngày hôm nay thì hôm qua thì mình đã lên trên văn phòng của chủ tịch huyện rồi, đã nói chuyện với các bác rồi. Và ngày hôm nay thì tất cả mọi người đang có mặt ở đây rồi. Và một lát nữa thì đoàn của Quang Linh và Hoa hậu Thủy Tiên cũng sẽ đến đây các bạn ạ. Ok, hello, chào các bạn. Mình tên Ben. Ok, hello, chào các bạn. Mình tên Rufin. Novidade. Bom dia, pai. Bom dia, pai. Sim, sim. Eu sou muito velho. Tá tudo bem. Bom dia, família. Bom dia, chefe. Ah, o chefe bem angobino, né? Sim, chefe. Eu ligar no Augusto. Ah. Ele disse agora tá sentado junto com Vince. Não tem problema. Sim. Não tem problema. Então agora nós faz já. Yeah. Nós espera ele. Depois, sim. Ele... Não, não tem problema. Sim. É assim. O que é que vocês vão ter que fazer aqui? Já viram o espaço que vão construir? Já tem a planta? A sim, planta já está aí. Ontem sim. Ok. Manda só pegar a planta ainda. Ô, oh, Beto, oi. Vai no carro buscar a planta. Tá bem. Miguel, desce aonde? Atrás. Beto, oi! Abre outro lado! Đó, các bạn. Có cả, hôm nay có cả bác chủ tịch của cái gì nhỉ? Gọi là trưởng phòng giáo dục. Này các bạn cũng xuống đây luôn. Vai, bom dia. Bom dia. Bom dia. Số bà, bom dia. Ok, obrigado. Bom dia, bom dia. Bom dia, chef. Bom dia. Bom dia. Bom dia, mana. Rapidu. Lagi. Bom dia. Ok, bom dia. Colegas, estão bem? Ok. Que senhora? Tudo bem? Yeah. Ah, ok. Então, aqui fica aberto, né? É aberto, sim. Aqui é aberto. Sim, aqui é perto, aqui quintal. Ok. Mas aqui não levanta o muro? Não? Aqui levanta. Sim, aqui tem que levantar para fechar atrás. Ficar estreito. Sim. Então fica só aberto aqui. Sim. Olha, aqui é o acesso principal. Sim. Ok, umas, duas, três, quatro, cinco, seis. Isso é ok. Sete salas aqui é. Casa de banho. Aqui casa de banho, aqui também casa de banho. Sim. Aqui é a sala de professores. Sim. Aqui é o arquivo, DBC. Aqui é o gabinete de diretor. Aqui é o diretor pedagógico. Sim. Aqui é a secretaria. Sim. Ok, então a planta é mais ou menos assim, tá bem? Sim. É, aqui é assim, fica assim, para entender bem, né? Sim. Essa parte aqui, tá bem? Okay. Então aqui sala para aqui, aqui sala para aqui também. Aqui é o pátio, tá bem? Sim. Então aqui são salas, ok? Sim. Agora, aqui assim é um hall, aqui é o hall. Yeah, aqui também tem aqui uma casa de banho, aqui outra casa de banho, aqui é a sala de arquivo. E aqui uma sala de professores. Sim. E aqui está a secretaria. Sim. Onde vocês vão guardar toda a papelada e tal aqui. Está bem? Sim.
Aqui é do diretor pedagógico, aqui é o diretor. Está bem? Sim. Pronto, então. Tá bem. Ok? Tá bem. Agora, isso vai depender. Não, o mais velho. Não, mais velho também, né? O papá. Aham. Mais velho. Vem. Subem, sim. Vamos falar um pouco com as pessoas aí. Sim, sim. Chefe, posso meter em bico? Epa, eu vou falar um bundo, já não vão me entender. Depois vamos traduzir? Sim. Aham. Tá aqui, eu tenho... Tem tradutor? Sim, tem. Aham. Tá aí. Ó. Oh. Yeah. Bom dia. Fica lá, acho que tudo. Ok. Ah, Chiwa. Ok. É tu. O Sanyapi te vivari. Tua cara lá soma. Não que tu tua própria ti. Coloco sailundu. Tu capa co uma escola. É o Achi Popé, olha, Choco. Hã? Aham. Então, é. Tu quente culo vombalundu. A empresa é muito que eu ati, Angobino. A empresa já é Angobino. Eu o capa culo o sicola imwe. Se tiver lá, o sicola já é quete sete sala. Como é que se diz? Olha. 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 Sala é Panduvali. Se tiver lá. Ok, na última mala vê tu vai tanga culo. Vai tanga china. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, até sexta classe. Aham. Oito tio angolangonda que tem, até o aquatício humano vai trabalhar culo. Acho? Para uma empresa, vocês vão precisar de alguns trabalhadores aqui? Sim. Pois. Vem a vaso quilo china, vamos a quenje, oito vai aquatício o pangue. Se tiver lá. Aham, vai andar com o Tiani, vai ter a pouca mão, cutunga a pouca mão. Ou cutunga a pouca mão. Não, vocês é que vão recrutar, né? Sim. Hã? Construir? Não. Recrutar o pessoal. Recrutar o pessoal. Ah, sim. Pois. Aquele que sabe construir um bocadito. Um anda com o Tiani, vai ter a pouca mão, cutunga. Ou vai aproveitar a língua. Achou? Sim, você vai lá. Quando oculava, chose o material, eu se veava capa culo. Acho? Me condeci, tu. Se te vai lá. Che tu, mulher. Dava nhana, pronto. Hã? Dava fitio com nhana material. Dava fitio com nhana material. Pronto, a empresa vai encher, pronto. Fica lá com o leocho. Hã? Até o quatista como ela, acho? Se te vai lá. Aham. O tia para tua pandula. Quando ia para catarava aí. Acho? Pronto. Já. Sim, senhora. Sim, só, olha. Nós depois também tem um plano para meter uma manivela aqui. Não, não tem problema. Sim. Ok. O culo, o China, vem a vaca para cá, o China. O manivela aí, mãe. Achou? Ok. Já. Aham. Vem a vaca para cá, o manivela. Achou? Aham. Aham. Achou? Aham. Caiu a manivela aí, achou? Até o que ela vai, mãe, tio. Olha, jogo. Ok. Tá bem, mas a manivela não vai. Depois o Soba vai indicar o sítio onde vai ficar a manivela, para não ficar muito próximo da escola. Aí, deixa, acho que meter ao lado. Pode ficar ali, ou ali embaixo. Tá bem? Sim. Para não ficar muito próximo à escola. Sim. Ok? Sim. Tá bem? Já. Yeah. Pronto. Não lá, Soma. Aham. Eu tinha para tua pandula. Ok. Aham. Aham. Ok. Aham. Ocho. Ok. Pronto, então? Já temos aí a cópia dessa coisa, né? Sim, sim, nós temos. Ah, é para ele, ok. Ok, pronto, está aqui. Sim, sim. Quando é que vai começar a trabalhar?
Acho que fim de semana ou próximo, segunda-feira. Começa a trabalhar? Sim. Pronto. Vamos começar a marcar. Então, já. Depois é só ver a pessoa para você recrutar, para trabalhar contigo. Sim. Como ajudante, ok? Sim, sim. Vê os jovens aqui, esses jovens que estão em condições. Sim. Para trabalhar contigo, tá bem? Sim, sim. Ok. Pronto. Tua pita aí, apachó? Ok. Pronto. Ok. Sim. Opa, então nós estamos aí, tá bem? É diretor. É aquela casa dos técnicos, vai ficar onde? Também aqui? É técnico. Ah, falaste. Está onde? Não falaste que vão fazer também uma casa para técnico? Mas depois eu tenho que ir para casa para conversar com o bot. Depois vou te avisar. Não tem mais, é? Sim. Sabe esperar, quer ver? Ok, tá bem. Sim. Pronto. Sim, sim. Trabalha, tá bom? Sim, sim, obrigado. Depois, se qualquer coisa, me contacta. Sim, tá sim, bem? Sim. Tá bom. Já, vamos. Ok, các bạn, hiện tại đoàn của bác chủ tịch huyện, trưởng phòng giáo dục. Bác chủ tịch. Sim, eu fico aqui. Vamos trabalhar. Sim. Yeah. Então, mas o pessoal que vai recrutar. Sim. Por dia vai pagar quanto? Ou em por mês? Esse nosso empresa que já tem plano. Também agora sim, tudo o pessoal está no Bailundo, que está trabalhando junto com o nosso, vai pagar para preço igual. Ah, é quanto lá? Sim. Chefe, você não, chefe, não. Você grande, tá, quero saber isso. O conhece aqui o administrador junto? Sim. Aqui. Vai andar sempre vir aqui. Ok. Vamos aqui andar nos encontrar comunal. Sempre aqui. Sim, sim, chefe. Aqui é o comandante comunal. Sim. Yeah. Aquele dia nós chegamos lá, não vi. Não, naquele dia ele estava de serviço, estava na reunião no Bailundo. Ah, ok, sim. Sim. Está no Bailundo. Sim. Yeah. Então é o dono que está a fazer esse trabalho aqui no Alto Cunene. Yeah. Sim. No Alto Cunene, aqueles cabritos, agora abriu aquela vala, aquela estrada. Quem soube já não tem aquela picada, ele que abriu. E lá, meteu lá já os viveiros, entregou uma tonelada de batata ré no Alto Cunene, 30 cabritos, não sei o que. Depois vai meter também lá dentro. Sim, sim, sim. Ah, tá lá também cabrito lá dentro. Sempre depois vai escolher lá um treino bonito e que onde que tem vala, que água passar, para onde dá para ajudar agora. É sim, sim. Temos, onde? Temos. Yeah. Temos. Sim. Depois vamos falar. Sim, chefe. Yeah. Yeah. Tá fixe. Então você fica. Sim, sim. Você já cavar a terra, tá, né? Yeah, eu tenho que ficar aqui. Yeah. China ou Vietnã? Vietnamita. Sim. Empresa é vietnamita? Sim, tudo são vietnamita. Yeah. Đó, mọi người, đoàn bác chủ tịch xã, bác chủ tịch huyện thì về rồi. Bây giờ còn đoàn này là của bác chủ tịch xã rồi. Bác trưởng đồn công an ở trong xã đấy. Có cả anh... có một chú nữa làm trong phòng giáo dục của huyện. Sẽ bây giờ tất cả sẽ đến đây, mọi người đến đây để xem tình hình thực tế ở trong công trình. Rồi sau đó sẽ có kế hoạch để phân bổ giáo viên tất cả mọi thứ. Ok các bạn, đây là anh hiệu trưởng của cái trường đằng sau kia. Mọi người thấy là trong đấy có hai phòng. Se director es escola, né? Sim, sim. Daqui nada, nós vai construir escola novo aqui. Agora você vai ficar trabalhando na escola novo. Até próximo ano, tipo setembro, né? Criança vai estudar, né? Sim, sim. Já tem escola novo. Ah, oxalá, isso é o que nós esperamos, porque as crianças aqui sofrem muito. Sim, sim, ok. Não tem cadeira, sentam no chão. Então você vê o projeto da escola, construção definitiva, é muito bonita, porque afinal nossas crianças... vão aparecer mais e alegria para nós. Sim, sim. E o país é que sai a vencer. Sim. Sim. Ok. Yeah. Các bạn, anh
hiệu trưởng này. Diretor, você tem quantos anos? Eu tenho 33 anos. 33? Sim. Que mentira, 32. 32? Sim. Você é meu puto. Queria te ganhar, você é só 30. Anh hiệu trưởng rất là trẻ, các bạn. Eu 36. Eu sou de 87. Ah, ok. Você é que... Eu sou de 88. De 88? É mentira, é enorme. Você é 7. Também. Também é... Yeah. Ok. Tem também um puto que pode ser ajudante. Sim, não tem problema. Depois aqui vai precisar muito ajudante aqui, sim. Família, agora o senhora administrador municipal já foi. Mas nós fica mais um bocado tempo, porque daqui nada também. Nosso chefe está no Bailuno, já está a vir. Ah, tá no Guambo, já está a vir. Sim. Vai encontrar aqui e vai também oferecer qualquer coisa para você, tá vendo? Yeah. Ok các bạn, mình vừa nói rồi là bây giờ nói với mọi người là bác chủ tịch huyện đã đi rồi. Thế nhưng mà một lát nữa thì có đoàn của Quang Linh sẽ đi xuống đây. Cái phần đấy tiếp theo thì các bạn sẽ đón xem ở trong video của Quang Linh vào ngày tiếp theo các bạn. Ok các bạn, thì thôi video ngày hôm nay mình xin phép được kết thúc và dừng lại tại đây. Thì các bạn thấy video hay, video có ý nghĩa, cho anh em mình một like, một chia sẻ video và một đăng ký kênh để ủng hộ anh em mình. Cảm ơn tất cả mọi người. Chào các bạn.